Oi, gente! Oi, bom dia, gente! Oi, gente! Olha, voltou o navio e o... Ele tá quebrando toda a minha casa, olha só, gente! Como tá? Voltou o Naldinho e o Cachoeira derrubando tudo! Olha lá, ele tá tirando a janela e o Valdomiro tá catando. Olha lá, ó! Olha, gente! Nossa casa, nossa, Luciano Huck trabalhando aqui, pessoal. Naldinho, você ainda continua querendo uma namorada? Não, quer mais não. Só com dente. Só... Ô, Cachoeira, você ainda quer uma namorada? Não, por enquanto eu tô tranquilo. Nossa, mãe do céu, estamos patifando. Olha, gente, como que tá aqui? Eu vou voltar agradecendo a vocês. Que Deus dê muita saúde para esses pedreiros relaxados. Me dê, papai. O Valdomiro tá trabalhando sim, Cachoeira. Agora chegou um pedreiro. Agora chegou um ajudante aqui. Olha. Olha quem chegou aqui. Olha quem chegou. Olha lá o Murilo. Olha o Murilo. Tira a chupeta. Olha o Murilo. Dança aí, dança aí. Como é que dança? Como é que dança? É, dança aí, dança aí. Olha o Murilo. Olha lá. Olha lá o Murilo! Chegou o Murilo! Não acredito que tá com essa chupeta! Manda um beijo, manda um beijo! Como que é o abraço? O abraço! Um abraço! Como que é? Um abraço! Ah, manda um abraço! Manda um abraço! Olha aqui, olha! Tá aqui abraçando a vó! Olha lá ele! Murilo! Murilo, aqui Murilo. Aqui Murilo. Olha o tamanho que tá o Murilo, gente. Olha lá ele. Olha lá. Olha a bagunça que está a minha casa. Mas se Deus quiser, vai ficar tudo arrumado. O cantinho do céu vai ficar lindo. Lá vai o Murilo descendo a escada. Aqui Murilo. Ó, gente, eu vou filmar aqui a chácara para vocês verem como que tá a chácara. E aqui é a montanha. Olha lá o Murilo! Essa vista mais linda que tem a minha chácara. Gente, eu peço a Deus todo dia que abençoe a cada um de vocês que está ajudando a reformar o cantinho do céu. Que o menino Jesus proteja vocês. Que todos que estão ajudando, todos que não podem ajudar, que Deus abençoe e abençoe a quem está ajudando e a todos vocês, as crianças, os adultos, da terceira idade. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Muito, muito é o que eu peço todo dia nas minhas orações. Que Deus proteja o Chico Abelha, a Adriana. Deus abençoe muito, muito, muito. Olha lá que vista linda, gente. Olha. Tá bom? Obrigado e um bom dia para todos. Lá vai o Murilo. Olha aqui o Murilo, gente. Olha aqui o Murilo. Olha lá o Murilo. Olha aqui o galo. Olha lá o galo. Olha o cocô. Vamos filmar esse cocô. Pega ele lá, Murilo. Vai lá, Murilo. Olha o cocô. Vem cá, cocô. Aqui já tem galinha. Tem três galinhas. Olha lá o galo. Olha lá o galo. Olha o Valdomiro. Olha o Valdomiro como tá. Olá, pessoal do YouTube. Olha lá, ó. Aí vai o Murilo. Manda aí.
Olá, o que você tá fazendo, Naldinho? Aqui é onde você, onde era o banheiro antigo da, da Alexandrina. A gente tinha uma janela aqui, só tinha duas janelas que o pessoal colocou. Aham. No quarto. A gente tá tirando essa janela. Aqui vai ser a porta. Depois vai fazer o fechamento aqui. Vai estar levantando aqui outra parede. O banheiro dela vai deixar com 2,20 esse banheiro de largura por 2. Aham. De comprimento. Ah. Então vai ficar um banheiro bom, né? Já tá aproveitando o material que vocês estão mandando aí pra gente aí. E aí vamos mexendo no encanamento, vamos estar fazendo devagar, rebocando. E conforme for liberando aí, a gente vai mostrando pra vocês aí na filmagem aí. Beleza. Vamos fazer um negócio bem feitinho aí, que vocês estão mandando dinheiro aí do coração pra gente aí, pra Alexandrina. E o outro pedreiro, cadê ele? O outro pedreiro tá aqui, que é meu parceiro. Aqui é meu parceiro de obra também. Ah! Aqui, como só vai ser filmado, não fique nem o Silvio Santos. Só mais é falar do que aparecer. É isso aqui, ó. Os companheiros da gente aqui tá fazendo aqui um negócio bonito. Mas quando vocês vierem aqui visitar aqui a o cantinho do céu? Passear no cantinho do céu, vai estar bonitinho pra tá recepcionando vocês todos aqui. Viu? Vai ficar legal. Você não vai mandar. Eu quero ver. Você não vai mandar nem um abraço pra Lindalva? Ô Lindalva, aqui pra você. Ei, papai! Ô Lindalva, vem cá! Tá apaixonada? Tá me traindo, né? Covardia comigo. Mas assim, é brincadeira, amiga. Volta pra cá pra gente começar a tomar uma junto aí. E as suas namoradas, Naldinho? Você não arrumou nenhuma? Eu não arrumei uma namorada ainda. O negócio tá feio, tá bravo o negócio. Tô trabalhando demais, tô tendo tempo pra namorar, rapaz. A namorada tá aparecendo, é tudo namorado de longe. Tem namorado de perto, não tem jeito de namorar de longe. Ah, é? As pertinho aqui? As pertinho pra mandar. Ah, aqui que. Vai pegar o telefone aí. As de longe também, mas. Sem compromisso, porque o rapaz aqui não quer ir pra longe, não. Falou pra você. Alô. Vamos continuar aqui na batalha aqui. Tá aqui bom. Agora é hora do almoço, gente. O Valdomiro tá comendo na panela. Diz que quando come na panela, quando vai casar, chove muito. Mas como ele já casou duas vezes, a terceira não, ele não vai mas casar. Mas choveu na minha horta, tá? Foi Alexandrina. Que chuva de Deus. Manda um beijo pros seus fãs, Valdomiro. Pessoal do YouTube, pessoal que acompanha a gente no YouTube aí. E os fãs que estão ajudando nós nesse trabalho maravilhoso que a gente está fazendo aqui. Essa ajuda maravilhosa, essa contribuição que vocês estão dando. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. E se quiser almoçar comigo, venha todo dia, toda hora, ligue pra gente, venha aqui. Tem sempre uma panelinha reservada para todos vocês. Agora é o Naldinho. Aqui, ó. Ó, o Naldinho já é o segundo prato que ele come. Olha lá. Quem trabalha muito tem que comer bastante, né? Então, isso. Olha lá. Já quebramos ali, eu tô fazendo o banheiro da dona Alexandrina ali. Tá dando trabalho, rapaz. Banheiro grande. Oh. Vou colocar o jacuzzi lá pra vocês irem tomar banho aqui. Agora eu vou tratar do meu filho. Olha, vai. Tratar do Murilo. O Murilo tá aqui, ó. O Murilo tá aqui. Ele vai almoçar. Fala joia pro pessoal, Murilo. Fala joia. Olha, ele aprendeu a fazer joia. Que lindo. É você falar com o pessoal. Você vai papar, Murilo. Olha, o Murilo vai almoçar. Olha lá, tchau, gente. Tchau, pessoal. Fala, joia. Joga o beijo. E o beijo. Papá. Olha, e o beijo. Manda um beijo. Cadê o abraço? Aqui. Agora vai papá. Cadê o cachoeira? Vamos ver. Vamos ver onde é que tá o cachoeira? Aqui, ó. Ele já começou a levantar a parede. Agora, olha quem tá chegando no banheiro quebrado. Murilo. Lá vai ele. Ah, um abraço, Murilo. Tem que fazer o encanamento todinho no banheiro. Ó, como tá ficando. É grande esse banheiro. Olha que benção de Deus. Deus abençoe a todos vocês. A todos vocês do YouTube. Que Deus proteja cada um de vocês. Um abraço para cada um de vocês.
e um beijo e muitas bênçãos de Deus. E Valdomiro continua aqui sentado. Nossa. Olha lá, olha. Olha a cachoeira aqui, olha, gente. Olha o Lindalva, olha lá. Olha a cachoeira. Olha o trabalho. Aqui, ó. Ele tá fazendo essa parede aqui. Todo o trabalho. Aí da manhã, se ficar tudo rebocadinho, fica lindo. Ah. Olha essa parede aqui, ó. Fica espetacular. É nóis, caramba. E o meu amigo Ronaldo ali. Tô tentando ensinar ele, tá aprendendo. Mas devagarzinho, lá. Manda um abraço pro povo, cachoeira. Aqui, rapaziada, aqui, cachoeira. Um abraço e um beijo pra vocês aí do YouTube aí. Ah! Ô, cachoeira, você vai ficar famoso, cara. É. Tchau! É. Ei! Me dê, papai! Me dê, papai! Ó. Agora o galo tá cantando. Ó, o Valdomiro repetindo. Funcionário da Alexandrino do Valdomiro aqui. Você é que posso falar assim, que é muito bom falar isso, né? Não, mas não é brincadeira, tá? Gente, a gente cozinha do bom e do melhor pra eles aqui, ó. Quando eles vêm em casa, a gente trata ele com o maior, carinho. Arroz, feijão, carne. Com abóbora, e batata. E batata. Tá uma delícia, gente. De lenha. Faço em casa que vocês vão adorar. Vocês vão adorar. Olha aqui, ó, as comidas. Uma delícia. Ó. Aqui a comida. Até vou colocar mais um tiquinho só pra mim, ó. Nossa, Valdomiro, você vai engordar. Vou não. É fome mesmo. É que a menina trabalhou duro aqui, ó. Ah. O Valdomiro trabalhou duro aqui. Então ele tem que... Tem que reforçar. Pra foto. Pra mais tarde. Carregar bloco, cimento nas costas. Então tá. Falou, gente. Um abraço. Ah. Muito obrigado, gente. Deus abençoe todos vocês. Ah. Amém. E aí, Naldinho? Como é que tá os assuntos aí? Tudo bom? Fala aí, o que você tá fazendo aí? Estamos trocando as caixas velhas aqui, cara. É. Vou colocar uma caixa aí de doação pra Alexandrina aí. E a Maria mandou. Como que é o nome? Maria. Maria de onde? Ela é dos Estados Unidos. Dos Estados Unidos. Maria dos Estados Unidos mandou uma caixa d'água de 2 mil litros pra Alexandrina. E essas caixas d'água que estavam aqui, ó, tá tudo cheio de... Durapox. Durapox, entendeu? Muito furo. Tudo gambiarrado. Aí a gente vai fazer, fez uma base aqui agora. Uma base aí, ó. Vou fazer, colocar essa caixa d'água aqui. Pra tá eliminando o espaço aqui também. Deixando o espaço bom aqui. A gente vai, tirou três caixas d'água. Vai colocar uma só. Agora a gente vai colocar ela no lugar, vai fazer os encanamentos novos, né? Pra não tá faltando água. Porque aqui a água é meio difícil de chegar. E tem que agradecer o pessoal que tá mandando a doação aí. Porque agradece, se não é a doação... É. Aí a Alexandrina quer agradecer aí, ó. Mas a Alexandrina tá toda despencada. Ó, gente. Desculpa aí que eu tô toda despencada, porque eu tô trabalhando aqui também, ajudando o pedreiro. Eu tô ajudando. O cachoeira tá ali. O cachoeiro tá limpando a caixa lá, tá, ó. Limpando a caixa. O Murilo tá, o Murilo tá lá no meio da terra. Olha lá, Murilo. Olha lá, Murilo cochilando. Ô, Murilo. Ô, Murilo. Fala o joinha aqui, Murilo. Aqui. Aqui, Murilo. Então, gente, eu tô agradecendo, Maria, Deus te abençoe muito, muito, Maria. Cada lugar que você for, Maria, Deus te proteja a você e a todos que estão doando essa bênção de Deus, esse material, que Deus abençoe a cada um de vocês. Então, falou. Tá. Tchau, gente. Tchau, Valdomiro. É isso aí. Tamo aí, ó. Todo final de semana a gente tá aí pra estar ajudando aí. É isso aí, Naldinho. Obrigado. Se Deus quiser, com muita saúde, com muita saúde. Olha o cachoeira, com o chapéu chinês na cabeça aí, ó. Cachoeira sou eu. E continuo esperando a namorada aí, ó. Mais de perto aí, que o negócio tá feio. O negócio tá... O cachoeira ou você? Pra mim, pro cachoeira. Ah, tá. Ei, cachoeira. Não posso. Telefone é só pegar com a dona Alexandrina aí e ligar, ó. Ô, cachoeira, essa conversa aí procede ou não? Não procede muito, não. É mais ou menos. Ele não tá muito com essa bola toda, não. É que o cachoeiro é mais devagar, mas eu tô... Rapaz, tá meio cansado já. Aqui o couro come, rapaz. Ah,
vai, respira fundo aí, ó. Não aguenta nada, não. Vai, vai. Ele vai devagarzinho, você. Ele é todo mesmo. Falou então, Naldinho. Valeu, vamos nessa. Vamos acabar de instalar a caixa d'água então. Obrigado aí, pessoal todo aí. Alô, cachoeira. Vai ter que terminar aqui pra não ter que pescar ainda. Aqui, ó. Tô fazendo a filmagem aí pra estar mostrando pra dona Maria a doação que ela fez aqui da caixa. Aham. Já tá instalada, já tá no lugar. Legal. Já tirou todo dia aquelas gambiarras que estavam aqui, ó. Aham. Fizemos encanamento novo. Agora só tem duas caixas só. Vai comportar bastante água pra gente aqui. Com certeza, Nandinho. É. E é isso aí, mas é ficou aí bacana. Que a gente tá fazendo, né, Aldo? Essas doações a gente tá indo devagarzinho, colocando as coisas no lugar. Mas ficou bonito o trabalho, Naldinho. Muito bem. Instalado no lugar. É. Ô, Naldinho, ficou muito bom o trabalho, viu, Naldinho? Ficou bom, né? Nossa, ficou ótimo, muito bom. Encanamento tudo novo, ó. Exatamente. Colocou no lugar, cano novo. Frange novo, ó. Dá uma olhada aqui pra você ver, ó. Uhum. Tudo frange novo, ó. Legal. É tudo comprado novinho pra gente poder deixando no lugar as coisas que. As coisas que tá fora do lugar, né? Sim. Beleza, Naldinho. É isso aí. Mas valeu, Naldinho. Bonito trabalho seu, viu, cara? A próxima vai ser o banheiro, né? A gente vai comprar, vai estar comprando aí os encanamentos do banheiro. Né? Com certeza. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês lá como é que ficou aí. Isso aí, Naldinho. Olha, essa parede aqui, ó, foi levantada ontem. Né? Uhum. Aqui era aquele quartinho pequenininho. Uhum. Aí a gente vai fazer um banheiro aqui. Eu vou lá pro lado de dentro e você filma lá. Uhum. Tá? Então aqui é uma transformação da casa da dona Alexandrina aqui. Ou seja, do Valdomiro também, né? E Valdomiro? Fala, garoto. Então, aí agora aqui a gente vai fazer uma suíte, né? Que ela vai pegar lá no quarto da dona Alexandrina. Vamos fazer um conforto pra ela também, que ela merece. Trabalha aí de sol aí. Uhum. Fazendo vídeo aí, né? Uhum. E aqui, Valdomiro, aqui tem uns encanamentos que a gente vai estar trocando tudo, né? Com certeza, a gente vai ter que rasgar as paredes, colocar os encanamentos tudo novo, fazer o contrapiso, dar uma olhada aqui embaixo pra você ver como é que tá. Uhum. Filma aqui embaixo aqui, ó. Uhum. Ah, né? Tá. Tá tudo cheio de entulho, né? Uhum. Mas aí a gente vai fazer um aterro aqui, vai estar rebocando, colocando revestimento. E devagarzinho a gente vai chegando lá. Com certeza, Naldinho. É, tem a porta aqui que a gente vai colocar também, ó. A porta. Aham. É a porta de entrada do quarto ou pra dentro do banheiro? Do quarto. Agora você dá uma volta lá e vamos mostrar do quarto pra dentro. Legal, Naldinho. Valeu. Valdomiro, cadê o lápis? Cadê o lápis, Valdomiro? Ah, cá que eu trabalho aqui, pô. Só um minutinho. Ajuda só. Aí, só um minutinho só. Um minuto só? Vou contar até zero. Um minuto só. Um minuto de presença aqui, pera aí. Olá, deixa eu falar com o nosso amigo Naldinho aqui, voltando a nossa. Aqui é o quarto da dona Alexandrina, ó. Aham. Né? Aham. Você viu o tanto de infiltração que tava dando, então manchou todo dia o gesso, ó. Tá vendo? Aham. E a gente vai estar. Eliminou todo dia as infiltrações. Do telhado. Do telhado que tava em cima. Uhum. É, que foi o fechamento da parede, onde tinha uma janela aqui no outro quarto, duas janelas num quarto só. Né, mostra lá. Tinha aquela janela e outra janela aqui, ó. Uhum. Essa parede. Então a gente tirou, abriu aqui, vai ser uma passagem aqui, vai ser a porta da suíte. Uhum. Né? E aqui tá aí, ó. Tá meio bagunçado ainda, porque não tem os canos ainda pra gente estar mexendo. Mas vamos chegar lá. É isso aí, Naldinho. É. Bacana, bacana. Certo, Valdomiro? Alô, garoto. Beleza. Esse é o cara. Alô. Serviço de qualidade. Aqui é. Amor no coração e paz com Deus. É isso aí. Certo. É isso aí. E os nossos ouvintes, né, que estão. Trabalha pra gente aí, isso. Mandando essa doação aí. Agradecer o pessoal. Nossos grandes amigos do YouTube, né? Isso, não é o pessoal aí, a gente não tava fazendo nada disso. É. Aí tem muita coisinha pra fazer ainda pra chegar, porque ela merece, né? Tá colocando as coisas no lugar. Com certeza. É, sofreu bastante. E mandando alegria pro mundo aí. Isso. Através do YouTube, né? Agora mesmo ela tá preparando lá uma carne pra gente comer lá, uma carne gostosa lá. Uhum. É o osso. Olha lá, o cachoeiro já tá gritando já, é. De fome na barriga. Mas o cachoeiro já é gente boa, pô. Cachoeira é, dormindo, geladinho em cima da mesa. Alô, quem é isso, Naldinho? É, eu gosto dele. É. Valeu, Naldinho, é isso aí, certo? Cara. Então tá aqui, pessoal, o resultado. Do trabalho que você. Do trabalho nosso e o amor que você sente pela gente aqui.
a gente está aplicando centavo por centavo dentro desse patrimônio aqui que um dia... Nessa filmagem eu falo que é importante porque a gente está colocando as coisas no lugar e mostrando o pessoal que está sendo usado, está sendo aplicado, né? Tem muita gente aí que... Tudo de má fé, né? Mas aqui não. Usa o dinheiro, desvia o dinheiro para outra coisa, não é isso não. Aqui é tudo em material. E as doações que estão chegando em material também, a gente está aproveitando bastante. Mão de obra, Naldinho. E Cachoeira. E Cachoeira. Isso aí. É isso. Falou, aí. Naldinho. Um abraço aí, velho. Ô, Cachoeira. E agora você está preparando um almoço para os dois rapazes? Eu estou preparando um almoço aqui para os dois. É, e o Valdomiro também, tudo, né? Tudo, é, para nós tudo. O que você está preparando, Alexandre? Ah, eu estou assando uma carne maluca aqui para eles. Que Cachoeira comprou ontem, daí eu estou assando uma carne aqui. O Cachoeira comprou essa carne para nós, foi? Comprou. Ele pagou outra filé ainda. Esse é o cara. Cachoeira, vou ter para lá, cara, ele é 10. Então o Cachoeira, tá bom. O Naldinho. Tudo é maravilhoso aqui nessa casa. Aqui é casa. Todo mundo junto e misturado de família, né, nega? Pois é, tudo misturado. É isso aí. Olá, Naldinho, um abraço! Um abraço pra vocês, que Deus abençoe muito, muito a vocês, a todo o pessoal do YouTube. Tá esperando a namorada ainda. Olha lá. Naldinho, que Naldinho, você quer falar alguma coisa, Naldinho? Tô firme na namorada aí, tô esperando. É. Ele insiste na namorada. Não consegue nada. Cala a boca, mano. Deixar o Cachoeira trabalhar aí, gente. Falou, obrigado. Falou. O Cachoeira, você quer falar alguma coisa aí, meu rei? Alguma coisa, meu rei. Pronto. Diga aí. Vou fazer um furo no revestimento aqui. Pra deixar bonita a cozinha aí da patrulha que ela merece. Deixa. Falou então, Cachoeira. Um abraço então. Pode trabalhar. Joga beijo aí, vai. Amém. Ah, peraí, gente.